doc. Tô garagem. Nossa. Tá dentro do... Fico cá. Ai, ai. Morto. Segura a sua, hoje você me imagina cena quando ela me vê. Rolex, fumando bags, hoje vamos lá, Pedro. Passa 10. Eu vou fazer uma máquina do tempo. Tem mais corrida aqui. Ah, bugou o clipe. Torre, vai vir um torre. Torre, ó. É a torre que você fala. É torre. Mais um. Não, queima forte. Vai entrar? Peguei o ace. Peguei bana. Peguei as outras. Peguei minha luz. Peguei um mais um na minha mão. Peguei no paredão, mano. Tem um cara na garagem, né? Tem mais um. Drone. Vem um monte. Tem um cara miado. Nah, subiu o principal.